Galera interessante, não pule essa parte. Dá uma olhadinha aí no recadinho que a minha amiga Ludmilla tem para você. Quem sabe você pode fazer uma renda extra trabalhando diretamente de casa, tendo acesso apenas à internet. Confira o recado. Mais de 4 mil reais em uma semana. E isso só foi possível porque eu trabalho através de uma nova profissão, que tudo que você precisa é apenas o seu celular conectado à internet. Se você quer viver essa realidade, ser seu próprio chefe, trabalhar em casa, fazer mais de 4 mil reais em semana, me chama no link que tá aqui na descrição ou no comentário fixado, que vai te ajudar pro meu WhatsApp. E lá eu vou explicar o passo a passo gratuitamente pra você começar hoje mesmo. Ah, eu não tô aqui pra te falar de joguinho, dessas baboseiras com a internet. Sim, de um trabalho sério e honesto. Me chama agora. Bem-vindos, galera interessante. Eu vos saúdo com a Santa Paz de Deus. Bora para mais um contagiante vídeo do teu canal preferido. Hoje vamos percorrer o mundo sobrenatural, onde vivem os espíritos, fantasmas, aparições, etc. Famosos relatam momentos assombrosos que viveram. Se você gosta do canal, deixa aí o teu like para ajudar e inscreva-se para receber as notificações. Pegue a pipoca e ajeite-se aí no seu lugar, porque o vídeo é tenebroso, tenebroso, draculesco, draculesco e transilvânico, transilvânico. E eu já faço a pergunta: estão todos, preparados? Relatos assombrosos e sobrenaturais. Galera interessante, não deixe de se inscrever no nosso novo canal A Luz da Bíblia, onde falamos apenas das coisas de Deus, sem placas de igreja e nem ideologia. Lives com leitura e exortação da palavra, ensino das passagens da Bíblia, vídeos ilustrativos das histórias e salmos, etc. Um canal para toda a família. Apenas a verdade, A Luz da Bíblia. O link está na descrição. Inscrevam-se. O apresentador do SBT, Celso Portioli, contou em seu podcast O Pode Ser que viveu uma experiência para lá de sobrenatural. Uma força tentava enforcá-lo enquanto dormia. Eu tinha 14 anos e o meu primo foi para uma fazenda de um amigo. E chegando lá, eles foram dormir todos num quarto lá, era uma fazenda, e eu fui dormir num quarto na frente da casa. Quando deu de madrugada, eu acordei com alguma coisa me apertando meu pescoço. E eu comecei a gritar: socorro, socorro! E alguma coisa apertando meu pescoço. Eu achei que era uma pessoa apertando meu pescoço. Eles vieram correndo com lanterna e tal, olharam. Falei: o que aconteceu? Tem alguém apertando meu pescoço. Alguém tentou me matar, apertar meu pescoço. Olharam tudo, olharam janela, porta, não tinha nada. Beleza. Voltaram a dormir. Eu fiquei no mesmo lugar, sozinho naquele quarto. Dormi de novo. De novo apertando meu pescoço. Comecei a gritar, apertando meu pescoço: socorro, socorro. Foram de novo lá, mais assustados ainda. Aí o que aconteceu? Eu peguei um colchão e fui dormir com eles no outro quarto. No outro dia, quando eu acordei e eu fui na frente da casa ver, sim, na frente da casa tinha um cemitério, que era o cemitério dos antigos donos da fazenda. Então eram sepultados, sim, ali. E eu fiquei assim, sem uma resposta até hoje, do que aconteceu. Quem estava lá ficou em dúvida se era verdade ou não, mas eu tô dizendo para você que foi verdade, aconteceu comigo, e foi assim, algo muito real, e não tinha ninguém no quarto, era só eu, então aconteceu comigo algo parecido. O Celso Portioli é um dos poucos apresentadores que eu gosto, um cara humilde, educado, e que está procurando a fé em Jesus Cristo para a sua vida. Com certeza eu acredito nesta situação que ele passou. No final do vídeo, darei uma explicação sobre essas aparições. O apresentador do canal Fatos Desconhecidos, Ivan Lima, um também que eu gosto muito, revelou no Inteligência Limitada que presenciou um evento sinistro em sua vida. Isso foi quando ele gravava no estúdio falando de uma suposta bruxa intitulada A Bruxa Carioca. A Bruxa Carioca, comecei a contar uma história que acontece lá no século Brasil colonial. Tá? Ela veio para cá, eu começo a narrar essa história dela e de repente cai um refletor, de repente quebra, de repente, nunca acontece isso. Nossa. E aí começou. Aí estoura não sei o que. Eita, esse negócio tá esquisito. Coincidente. É. Tá esquisito, ok. Aí foi até o fim. Acabei de gravar, vou embora pra minha casa. Tô em casa, deito pra dormir. Vai. Mas tem alguém aqui do meu lado. Ah, não. Para que eu sou impressionado com essas coisas.
Mas tem alguém. Você sentiu uma presença? Uma presença forte mesmo aqui do lado. Eu falei, tem alguma coisa aqui. Aí tinha um copo lá na... Meu quarto é muito grande, tinha um copo apoiado lá, de repente esse copo cai. Aí eu vou pegar esse copo, eu não sei como, sabe aquelas coisas que você não sabe como, por exemplo, eu vou mexer aqui e eu, isso aqui, eu esbarro nisso aqui. Sim, sim. Sabe assim, que tem, não tem nada a ver? Não tem, tá... Joguei um vidro que era a tampa da mesa, tchum, pra lá. Ih, negócio tá pesado aqui. Eu, hein? Aí a primeira coisa que eu faço, eu começo a rezar, evidentemente, né? E começo a conversar. Quem é que tá aqui? Aí... Você pergunta? Eu pergunto. Ah, eu não. Aí vem na minha cabeça... Eu vendo a casa bruxa. E mudo. É a bruxa. Olha, seja a bruxa ou não seja ela, ou alguém passando por ela, pode sair daqui, vai, né? Embora. Pode sair daqui, ok. Aí isso vai, eu rezo, mas aí você já entrou num estado, não consegue dormir, sabe, estranho. Você vê que se afastou, daqui a pouco parece que está ali de novo. E aquela presença é muito... É quase palpável, né? Palpável, é. Ou seja, senti isso, é horrível. É. Aí tá. Aí consegui dormir, vou, o ar fica vou gravar. Aí depois eu tive que gravar um, que são os shorts, né? Um sobre ela menor. Sim. Não acontece tudo de novo? É mesmo? Tudo de novo. Falei, ela voltou. Ah, cara, deve ter uma coisa. Tem uma coisa com ela. Bruxa carioca, olha que coisa louca. Esse fato ocorreu em 1790. O nome dela era Bárbara Vicente de Urpia, mais conhecida como Bárbara dos Prazeres, e realizava rituais para ficar bonita, banhando com sangue de pequeninos. Mas a lenda de Bárbara dos Prazeres sobrevive e até hoje há quem jure de pé junto que no Arco do Teles, quando todo o comércio está fechado e não há mais movimento de bares e boates, seria possível escutar as gargalhadas de uma mulher em noites sem lua. Já fiz um vídeo aqui sobre o Estúdio 6 no SBT que dizem ser assombrado. Milene Pavorô já viu aparições por lá, até a Hebe Camargo viu uma pessoa passando ao vivo e se assustou. Certo, mas se Deus quiser, eu quero realizar. Nossa, eu vi gente andando aqui. Juro, meu Deus. Que susto. Vocês não perceberam que eu senti isso? Eu vi os passos, até pensei que era o Antônio. Ai, quem será? O palhaço Amendoim, onde passa, diz que ele mesmo viu um espírito no Estúdio 6 do SBT. E foi nesse dia que eu vi também um fantasma lá no Estúdio 6. Era o Tasma tava lá? Não, não, isso daí foi verdade. Essa é verdade mesmo. Lá tem um... Dizem que nem um fantasma. Como é que era o fantasma? Eu vi tipo um vulto grande entrando no camarim dos meninos. Aí eu tava no corredor pra beber água, pegando água ali, pá. Aí quando eu olhei assim, o bagulho passou. O que me fez é acreditar que realmente era um fantasma? Que quando passou lá pra dentro, parece que saiu energia de mim. Eu fiquei meio com a perna bamba, tá ligado? Fiquei meio com medo. Aí eu falei assim, mano, mesmo com medo eu vou lá ver o que é. Se for... Alguém que entrou lá dentro e alguém que entrou lá dentro. Cheguei lá, não tinha ninguém, mano. Eu fui tomar uma água ali, na frente tem água ali, né? Eu vi um vulto passando assim, ó. Vulto? É. Quando o vulto passou assim, eu me bambei, quase me caguei todo. Tipo, me deu um frio na barriga, tipo, né? Eu fiquei assim, tipo, meio assim, eita, eita. Aí eu falei assim, deve ser alguma coisa comigo, não sei, sei lá. Aí eu falei assim, mano, eu vou lá ver o que tá acontecendo. Se é lá dentro, lá. Entrou no camarim dos meninos lá, do xaropinho, do elenco. Aí eu falei assim, caramba, não tem ninguém aqui dentro, porque o pessoal já tinha ido lá e o Murilo ia vir buscar pra nós pra poder ir lá. Tava vazio, pra gravar. Tava vazio. Aí eu falei assim, Murilo, credo, eu vi um velho. Fantasma. O Murilo falou assim, ah, que viu porra nenhuma aqui, vai, viu o quê? Aí eu falei assim, mano, eu vi. Aí eu fiquei assim, tipo, meio branco assim, já contei pros palhaços que estavam lá também, caramba. Aí eu falei assim, caramba, mano, eu vi. Marcos Veras, em um programa do GNT, apresentado pelo, pra mim, insuportável Fábio Porchat, pelos seus personagens que ele faz, disse que enquanto estava gravando uma cena do episódio falando sobre espiritismo, no set de filmagem viram alguma coisa passando por trás das câmeras. Recentemente, eu fiz um filme com a temática espírita, e sobre a história do Divaldo Franco. Então eu e Bruno Garcia fazendo uma cena, e o Bruno não conseguia dar o texto, passamos a madrugada inteira tentando fazer essa cena e não vinha, toda hora tinha um problema, e aí o pessoal da direção falou assim, gente, não pode passar aí atrás. Alguém foi lá e não tinha.
Era, pelo amor... A atriz Cláudia Raia relatou no mesmo programa que enquanto gravava uma cena da minissérie Engraçadinha, Seus Amores e Seus Pecados, é mais uma produção da TV Globo, canal do Capiroto, que só produz esse tipo de coisa. Ela disse que viu uma pessoa de branco passando e quando foram procurar não tinha ninguém. Era, ninguém. Pelo amor de Deus, que eu também tenho uma história assim. E não tinha pelo ninguém. Pelo amor de Deus. Não dar as mãos aqui, gente. Fui chamada pra fazer Engraçadinha. Ah, sim. Na verdade, eu fui fazer o teste, porque o Manga, que era o diretor-geral, não me queria, porque achava que eu era comediante. E eu ali tentando o papel, porque eu queria muito. Aí fui, fiz o teste, e era uma cena que a Engraçadinha via a filha repetindo as loucuras dela, sexuais, botando a calcinha preta. E ela via aquilo, ela tinha se tornado Batista. E do nada eu comecei a cantar Segura na Mão de Deus. E ela era batista, esse é o hino dos batistas, eu não sabia. Me veio a música na cabeça, eu comecei a cantar. De repente, no final da cena, eu vi alguém de branco que passou. E eu fui acompanhando aquela pessoa de branco. Só tinha o câmera, o áudio e o cara da luz. E a Denise da suíte. Não era um Manga escondido também de quatro? Amor, não era o Manga. Nossa. Não era o Manga. Tava... E aí eu disse, mas quem passou aí? E ninguém tinha passado, uma pessoa de branco. E aí, galera, interessante, você acredita nos espíritos, em fantasmas ou pessoas mortas que voltam para se comunicarem? Deixe aí seus comentários. O que eu posso dizer à luz da Bíblia é que os demônios ou anjos caídos sabem muito a respeito da vida de cada um. E eles podem se transformar em pessoas como se fosse o ente falecido. Até a voz eles imitam. Aí quando fala alguma coisa que só a pessoa e o que morreu sabiam, fica quase impossível de não acreditar. Só que na palavra diz que os espíritos mortos não podem voltar. Esses demônios assustam à noite e se fazem passar por bruxas mortas, fadas, gnomos e outras coisas parecidas, para que as pessoas acreditem que existe esse tipo de coisa. E assim, dizer que a palavra de Deus é mentirosa quando ela fala que não existem esses seres. A verdade é que tem tanta coisa no mundo espiritual que muita gente morre de medo e outras têm curiosidade. Eu quero nem ver, Deus me livre. Melhor é orar e estar com Jesus. Esse vídeo vai ficando por aqui. Próximo vídeo estaremos juntos. Se você gostou, deixa aí teu joinha. Fiquem todos com a santa paz de Deus. Tô indo nessa. Valeu! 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 Galera, interessante, se você gostou do vídeo, não deixe de assistir mais. Dá uma clicadinha aqui para você ver mais conteúdos aqui do teu canal preferido. Deus abençoe a todos. Valeu! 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 Valeu!